E 9 policiais da Unidade de Polícia Pacificadora da Rocinha prestaram depoimento hoje sobre o desaparecimento do ajudante de pedreiro Amarildo de Souza. Ele não é visto desde o dia 14 de julho. Amarildo foi abordado por militares da UPP da comunidade. A família de Amarildo vai pedir na justiça o reconhecimento da morte presumida dele.